rosto e teu olhar me partiu em dois e procuro agora o que é minha metade. Quando não estás aqui, sinto falta de mim mesmo e sinto falta do teu corpo junto ao meu, meu coração. É tão tosco e tão pobre, não sabe ainda os caminhos do mundo. Quando não estás aqui, meu espírito se perde, voa longe. Tipo de trabalho que eu faço, eu preciso estar com a mente sempre tranquila, sempre serena, vazia. E tinha tempos que eu não vinha aqui e isso estava me fazendo muita falta. Eu passei 27 dias, mais ou menos, seguidos sem ir para o Rio, sem contato, sem celular, sem internet, sem nada. Foi em 2018. E foi uma fase das mais criativas que eu tive na minha vida. Foi quando eu me encontrei com essa área aqui e ficava aqui, às vezes de manhã até o entardecer, comia por aqui mesmo, trazia as coisas pra cá, ficava aqui sozinho, só eu e Deus. Então agora eu me vejo revivendo isso de novo. Está sendo muito bom, né? Depois de tanto peso nos ombros, isso aí faz parte, eu não estou reclamando. Então é isso, é reflexão, paz, sossego, silêncio, natureza, Deus, porque as coisas vão melhorar, para mim, para você. Eu só não vou deixar nenhum pensamento hoje, porque eu esvaziei a mente. Terça-feira a todos. Vou ficar por aqui uns tempos. Aqui na região que eu tô não tem internet, mas pode ser que mais tarde eu dê um pulinho na cidade. Sei lá, porque às vezes a gente também precisa de um convívio social com as pessoas. Né? Então vou ver alguns amigos, ver qualquer coisa e usar a internet. Eu ainda consigo sinal. Aqui não, aqui eu estou completamente isolado de tudo. Enfim, mas é bom, eu precisava.
depressa pra mim, que eu não sei esperar. Já fizemos promessas demais, já me acostumei com a tua voz. Quando estou contigo, estou em paz. Yeah!